O Diversidade conheceu essa semana uma casa muito simples e especial. Lá, dezenas de mulheres se reúnem para ensinar, aprender e a produzir artes manuais. Conheça agora a ONG Semear. Corte, costura, bordados, pinturas, trabalhos artesanais feitos à mão, ou melhor, por muitas mãos. Mãos de mulheres com espíritos de guerreiras, gestos delicados e uma capacidade de concretizar sonhos admirável. Era o meu sonho, aprender a costurar. Aí cheguei aqui, conheci o bordado, né? Me apaixonei também pelo bordado. E estou fazendo o bordado e o corte-costura, que está me ajudando bastante. Já estou costurando, graças a Deus, né? E ganhando trocadinho, porque ganho, porque eu catava assim mais ressecragem, trabalhava com ressecragem, para ganhar um trocadinho. E já com o bordado e a costura, já me ajuda mais ainda, né? A Sandra aprendeu tudo o que sabe com professoras como a Margarida, que se dedicam ao trabalho na ONG voluntariamente. Dando um pouco de mim para elas também, do que eu sei, né? Um pouco do que eu sei eu estou passando para elas e estou vendo que elas estão gostando, estão satisfeitas. É umas meninas muito, assim, dedicadas ao trabalho. São as pessoas que gostam do que estão fazendo. Antes de todas essas mulheres se conhecerem e realizarem esses trabalhos, uma delas deu o primeiro passo. A ONG Semear, ela surgiu no ano de 2000, a partir de um grupo de meninas com quem eu me reunia fazendo o trabalho de final de curso universitário. Através dessas meninas, eu conheci as mães dessas meninas. Elas foram aumentando a procura e da crescente procura surgiu a necessidade de transformar esse trabalho em uma ONG. Por meio dos trabalhos produzidos aqui, essa mulherada consegue, além de exercitar a criatividade, gerar renda para suas famílias. Esta ONG é uma luz. E essa luz está refletida em cada um que falou aqui, em cada um que está aqui, em cada pano que está aqui. Isso é uma sociedade que está crescendo, diminuindo a violência, tendo ocupação para as mães, tendo os seus trocadinhos, como ela falou. Daí vai formando mais, mais e mais. Tem pessoas aqui que não sabia costurar, que não sabia pegar numa agulha, como eu mesma. Não sabia pegar num pincel, não sabia pegar numa agulha. Quer dizer, eu estou assim me valorizando. A casa simples que serve de sede para a ONG Semear tornou-se ponto de referência no bairro do Centenário e adjacências, dando oportunidade de melhoria de qualidade de vida para muitas famílias e abrigando o sonho de cada uma dessas mulheres. Eu acho o seguinte, que se houvesse em cada comunidade uma ONG, no esforço de 30, 40 pessoas, esse mundo melhoraria, esta sociedade, esta Campina Grande. Porque realmente nós estamos precisando de ocupação, de emprego, de geração de emprego, de renda, que é o que falta nas famílias mais humildes destas comunidades adjacentes por aqui. A gente volta daqui a pouquinho, não sai daí.